Almendra Golaço está mostrando a festa do projeto do futuro aí, a garotada da AMB, antigo da Ismel, a garotada da Ismel que se tornou campeã na cidade de Pindorama, jogando contra a equipe do Mirassol no campeonato regional sub-18 da cidade de Catanduva. Inclusive, meu, tem um telão aqui mostrando essa partida, onde a Ismel sagrou-se campeã estadual e presente aqui já algumas pessoas, muita gente aliás, e algumas autoridades que a pouquinho a gente vai estar correndo para o ambiente aqui para entrevistar algumas personalidades que estão presentes nessa festa bonita. Eu tenho uma grande novidade aí, ao Porto Paraguai. O que será o Porto Paraguai agora? Rapaziada, espera que mancheta de Sérgio Almeida enquanto a Golaço vai mostrando a festa. Festa do projeto do futebol futuro. E daí os Mel, Sérgio Almeida, a Secretaria Municipal de Esportes e Lazer de Santo André do Rio Preto, tem dado respaldo a este projeto, Sérgio Almeida. Como tem dado, né? Aliás, é um projeto que vem crescendo, está numa fase crescente e com certeza já começou a dar os primeiros frutos e virão muitas conquistas, virão aí com certeza muito sucesso, um projeto coroado de todo isso, que é onde fosse revelado aí grandes talentos para o futebol brasileiro. Além disso,